vocês mais uma videoaula. Hoje é a videoaula da música A Dança dos Compadres, né? Uma música aí que já fez muito sucesso lá no passado, né? E, mas com o passar do tempo ela não perde o seu embalo, né? É uma música muito conhecida, né? Eu achei interessante trazer essa videoaula aqui no teclado aí para vocês aprenderem, ok? Então assista agora a videoaula. Começando aqui, feito em Dó maior, né? Bem fácil aqui, ó. E aí repete duas vezes igual, né? Então duas vezes igual, né? Mão esquerda aqui não tem segredo, é Dó e Sol. E repete novamente. Estou usando aqui um ritmo aqui, vaneira, o tempo... 183, mais ou menos por aí, né? Você pode ajustar do teu gosto aí, mas é mais ou menos por aí, né? Esse estilo aí, ok? Muito fácil de aprender, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.